You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. Vamos, vamos. É hoje, rapaziada. É hoje, não tem amanhã. Não tem domingo, é hoje. É hoje, viu? É hoje. Vamos ter chance de maneira jogada. Já mostra pros caras lá que a gente veio pra ganhar hoje. Já mostra pra esse que a gente veio com força hoje. E não vai ter divisão nenhuma lá não, hein? Vambora, hein? Vamos vir. Tem que estar daquele jeito, tem que estar daquele jeito. Um correndo pelo outro, vibrando, chama um amigo quando se tiver ruim, mano. Bate no peito e chama, irmão. Tem que sentir o que é o São Paulo hoje. O que é a nossa equipe? Tem que sentir. Desde o início, desde a primeira bola. Fecha, fecha, fecha. Bora, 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 bora. Ninguém pode ficar, tem que ir junto até o final. Essas quatro partidas a gente tá demonstrando isso. Não pode ser menos. Não pode ser menos do que passou. Não pode! Jogo passado. É passado. Não passou. Rapaziada, é clássico. Vamos na cabeça. Nosso time é melhor daqui que a gente quer. Vontade, não vai faltar. Eu tenho certeza disso. Tá olhando na cara de cada um aqui. Cada um tá concentrado, está do peito para beber dentro do campo. Mas uma coisa a gente não pode largar nunca de mão. Essa união desse grupo. É um apoiando o outro até o final do jogo. Entra firme, pisa firme dentro de campo. Se Deus quiser, ao final do jogo a gente vai estar com a mão. Vai, bora, bora! Vocês querem, rapaziada? Vocês querem? Foca no
E a outra, viu, que ele começou a fazer? Ele começou, em vez de ele dar lá no 3-8, começou a... Universo Tricolor, estamos aqui com ele, Matheus Martins, parabéns, melhor jogador da partida. Primeiro gol pela Bolívia? Sim, primeiramente, queria agradecer por essa oportunidade, por estar jogando com essa camisa aqui da Bolívia querida. E muito feliz, cara, estava me cobrando, me fazendo, do meu ponto de vista, umas partidas boas. E estava me cobrando para poder fazer meu primeiro gol com a camisa do Sampaio. E, graças a Deus foi no clássico hoje e pude ajudar a equipe sair vitoriosa hoje. Ei, me ensina aquela dança lá que tu fez lá, como é aquela dança lá. Vamos lá, vai. Que é isso, hein? Dança muito, valeu, muito obrigado, viu, Matheus? Valeu. Gol no clássico, hein? Porra, pra começar como? Com o pé direito aqui, eu vou. E aí, família? Papo reto? Vamos começar assim, porque a gente tá na resenha, quando a gente tá no dia a dia no CT, a gente fica nessa marola resenhando assim, né não? É isso mesmo. Agora falando sério, Emerson Souza, primeiro gol no Sampaio Corrêa aí no Super Clássico, ficou marcado pra história. Ó, a gente levou família, disse, ó, quer conhecer a ilha? Família foi conhecer a ilha. Aí ele falou o quê? Vou meter gol no Clássico e fez o gol. Tem palavra. É, fico feliz, primeiramente pela vitória, né? E depois pelo gol. Fico honrado em poder contribuir com a minha equipe, mas aqui enaltecer o esforço da equipe, o trabalho que a gente vem fazendo, o bom ambiente e... feliz, né? Fazer um gol no Super Clássico e tá ligado, se eu falei que vou fazer, é certo. É o quê? Executamos, cara, parceiro.
Então é isso, Universo Tricolor. Bolívia querida venceu e venceu com maestria o Super Clássico. Te aguardo domingo. Olha só, o Clássico Samará, mais um. E aqui no Castelão. E você ainda não é sócio torcedor? Ainda não? Olha só, entre em contato com a nossa central, ligue e seja sócio torcedor da Bolívia querida. Não se esqueça, ative o sininho, se inscreva na TV Sampaio, siga as nossas redes sociais, Instagram, Twitter, Facebook e TikTok. Vambora, Sampaio! There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all.